Live. O Branco chegou? Chegou. Aí o esquema. É noite. A partir de agora, na 15 FM, Rock A3. Olá, sejam muito bem-vindos. A gente está ao vivo, na verdade, só no YouTube, né, Mônica Por? Daqui 2 minutinhos a gente estará ao vivo também na 15 FM, para todo o Brasil, para o mundo, né, afinal de contas. Vocês podem nos ouvir e nos ver pelo YouTube, pelo aplicativo da Kiss, quem não estiver em São Paulo ou no Rio de Janeiro. Baixa o aplicativo copiar. Da Kiss, que vocês nos ouvem em qualquer lugar do mundo. Aliás, nosso convidado é... Nosso convidado já está aí, né? É que a gente fica enrolando, o Crasso já tirou aqui. É, a gente fica enrolando. Olha aqui, ó, o João Batista Teixeira já está em Água Branca, no Piauí, já está assistindo a gente. Oi, Branco, tudo bem? João, boa noite. Esse é o Rodrigo Branco, Marcelo. Olá, Rodrigo. Olá, Marcelo. Já está ao vivo no YouTube. Olá, gente, olá, Rodrigo. Tão cabeçuda nessa nova... Quem perguntou. Não, eu fico me vendo aqui no... Ah, é porque agora a gente está mais perto. Fica muito close, gente. Eu não me ouço aqui, bom, vou me ouvir depois, né, Brancos? Podemos testar o retorno ou só... De certo, hein, pessoal. Depois. Rapidamente. É, a gente vai... Tá baixo? Não, não estou me ouvindo, não me ouço. Peraí. Não tem problema. Mas acho que isso é porque talvez a gente não esteja no ar ainda. Não, não, não. Não? Eu deveria me ouvir? Acho que sim. Eu acho que não, mas vamos ver, vamos esperar entrar no ar. Eu tô ouvindo. Você se ouve? Tá, não, eu não me ouço. Aí. Não, nada. Eu me ouço muito não, baixo. Eu tô ouvindo só a rádio. Eu não ouço nada. Tá, então é isso. Você não ouve nada? Não. Então o problema é aí. Você agora. Tá ouvindo a rádio? É. Acho que é mau contato meu. Desculpa. Engraçado, errou meu. Se eu até o final aqui, eu só ouço de um lado, se eu for só pegar, só os dois. Tá. Agora então, sim. Quando entrar, qualquer coisa faz para cima, tá, ou para baixo? O seu, né? Para mim, um pouquinho para baixo. Eita! Pode baixar mais. Mas calma que quando entrar a voz é outra coisa, né? Vamos lá! Opa! 8:02, está começando mais um Rock A3! Na Kiss FM com Dani Mel, Mônica Por. Muito boa noite, meninas. Boa noite, Rodrigo Branco. Boa noite a todos os nossos ouvintes queridos. Sejam muito, muito bem-vindos. Está começando mais um Rock A3 ao vivo aqui na Kiss. Né, Mônica Por? É, a Por. Vem cá, filha. Pirou. Ah, quis fazer uma coisa diferente. Hoje ela não fez voz sexys, ela fez... Oi, boa noite a todos vocês. Ela vai falar do lance da fazenda. A gente espera trazer um pouquinho de alegria para você que nos ouve no carro, em casa, no trabalho, onde mais, Mônica Por? Na rua, na fazenda, numa casinha de sapê, já tá manjado esse bordão, né? Qualquer lugar do Brasil ou do mundo, você também pode ouvir a gente pelo aplicativo da Kiss FM. Você pode baixar no seu celular, é de graça, gente. Kiss FM 92.5. É, como o Rodrigo Branco já falou, eu sou Dani Mel, comigo aqui nos estúdios da Kiss, na Avenida Paulista, Mônica Por. Rodrigo Branco operando a nave mãe, e o nosso convidado hoje está longe. A gente tem que dar um. A gente precisa agradecer, de certa forma, a pandemia, né? Que se fosse por isso, a gente não poderia estar com ele aqui, né? Aqui. A gente já vai falar quem ele é. A gente também está ao vivo no YouTube, né, Brancones? E falo que vale a pena, porque o nosso entrevistado de hoje é gato, tá, gente? Galã, ele não, acho que ele não gosta muito que fale isso, porque... Mas no começo ele teve até dificuldade no começo de se dar bem, de provar que ele era um bom ator. Que era muito mais muito que um rostinho bonito. Você também? Quando eu comecei, mas eu também tive esse problema. As pessoas falavam, nossa, quem é esse cara que está fazendo essa voz? Eu era o contrário, entendeu? Eu também. Só que não. Ó, gente, você também pode seguir a gente. O Rodrigo. Você o quê? Eu não estou escutando o Rodrigo. Agora sim. Ó, gente, vocês também podem seguir a gente no nosso Instagram, @rockA3, tudo junto por extenso. Vai lá que tem umas fotos legais, né? Tudo. E vamos apresentar o nosso convidado. Vamos ao que interessa. Bom, ele já foi garçom, office boy, estudou astrologia, fez até mapa astral, aliás. Ainda faz, eu acho, hein? Não. A gente já pediu, nossa, poxa. Já foi guia turístico lá no Rio de Janeiro. E, para nossa sorte, nada disso deu muito certo, né? Porque ele virou um ator, e ator dos bons. Ele coleciona sucessos em várias novelas da Globo, como
Terra Nostra, Mulheres Apaixonadas, Senhora do Destino, Passione, Amor à Vida. Aliás, são várias, essas só para citar algumas, né? Desde a sua estreia na TV com o Rei do Gado, em 1996. Ele vai de vilão a mocinho, ele já foi traficante, já foi travesti no cinema, drogado em novela, Chaplin no teatro, tá, meu bem? Tá, com 1,90 de altura, caraca, 1,90 é bastante, hein? 1,90 de altura. 1,89, desculpa. 1,89 de altura e belos olhos verdes. O papel de galã também caberia perfeitamente a ele, mas ele se tornou bem mais que isso, com uma carreira repleta de sucessos e personagens marcantes na televisão, no cinema e no teatro, e dono de hamburgueria, tá, meu bem? É, tá? Nós também, vamos trocar hambúrguer. Isso, viva a cara. Ele deixou o Brasil em maio de 2018 para atuar em uma novela da TV portuguesa, gente. Então, ele está em Portugal, ele ficou tão apaixonado pelo país que resolveu se mudar para Cascais com a mulher e os 5 filhos e acabou abrindo a hamburgueria por lá, que já tinha no Rio, ora pois. E, aliás, desde que ele está lá em Portugal, ele é sempre visto aqui em alguma reprise. Em outubro do ano passado, ele estava no ar. Ao mesmo tempo, em Mulheres Apaixonadas, que eu via toda a noite, me ferrava que tinha que acordar cedo, mas assistia até o final, na reprise, que era meia-noite que começava. Enfim, Torre de Babel, Malhação, Malhação Viva a Diferença. E também agora está passando Fina Estampa. Começou Fina Estampa. Ah, é? Fina Estampa, não. Qual que é? Ele vai contar para gente. Ele vai contar para gente. Ele vai contar para gente. Gente, ó, a usina acreditava em 56 anos. Olha, ele é pai do Francisco, da Stephanie, do Lorenzo, do Lucas e do francês chique, maridão da Carolina. Seja muito bem-vindo ao nosso Rock A3, Marcelo Antoni, com dois L's, tá? Marcelo. Marcelo, é tipo Marcelo Mastroianni. Marcelo Mastroianni. Rodrigo, ouvinte da Kiss Rock FM. Vai ser um prazer bater esse papo com vocês, cara. A gente está muito feliz que deu certo, até mandar um beijo para a galera do Zeca Vitorino, e a gente está super feliz que você topou, e é muito louco quando a gente pesquisa assim, a vida da pessoa, né, Marcelo? A gente não tem muita noção do que a pessoa passou, né, para chegar onde chegou, e a gente pesquisando sobre a sua vida, a gente descobriu várias profissões, assim, tanto quanto inusitadas que você já teve, né, assim, de garçom, office boy... Guia turístico, não? Tava bem indeciso, Não, tava muito indeciso. Eu não parava quieto em nenhum emprego, até porque, não sei, na realidade, os empregos que eu entrava quando era adolescente era mais para ter um dinheirinho para poder me divertir um pouquinho, não era nada muito profissional, nada com um objetivo focado numa profissão, né? Era sempre com o intuito de sobreviver nessa selva que a gente vive. E acho que foi por isso que eu nunca me adaptei em nenhum emprego específico, né? Coisa, acho que típica de adolescente, né? Mas, enfim, depois de um tempo largo, sem fazer nada, a deriva, vamos dizer assim, o acaso surgiu na minha vida e eu virei ator. Foi uma coisa muito inusitada, assim, para mim. Como é que foi esse acaso, Marcelo? Porque a gente sabe que você, quando você trabalhava de garçom, você trabalhava lá no teatro da Gávea, né? Do Falabella, eu acho. Eu tinha feito a CAL, que é a Casa das Artes Laranjeiras, uma escola de teatro excelente, formou vários atores no Rio de Janeiro. E eu não cheguei a me formar lá porque eu atravessei a história, desculpa, eu me adiantei na história. Eu, nesse período que eu fiquei sem fazer muita coisa, saindo de lá, de um emprego para outro, eu fiquei muito tempo sem fazer nada, sabe? Era 21, 22, 23, 24 anos, 25 anos. E, cara, o tempo passando, eu senti uma necessidade absurda de produzir, sabe? Uma necessidade humana de produzir, porque eu falei assim, a minha vida não pode ser esse barulho. Qual o futuro da minha vida? Eu não tinha largado a faculdade por não poder pagar, minha família era faculdade particular, enfim. E eu comecei... Era na Gama Filho para ser jornalista, né? Eu larguei fiz até o terceiro período e abandonei.
E aí, eu sempre tive uma relação muito mística na minha vida, né? Muito esotérica, na minha filosofia de vida, no meu conceito de vida. E um dos pontos esotéricos que atraiu a minha atenção foi a astrologia. E eu comecei a ler bastante, bem autodidata, sempre fui, muitos assuntos astrológicos. E na época ainda estava se iniciando o computador, só tinha computador com palavras só, não tinha nem imagens ainda. Tela verde. Mas tinha um programa, aquela letra verde, né, que aparece de pouquinhos, e existia um programa de mapa astral. Só que eu, nas minhas leituras com o livro, eu comecei a montar um mapa astral da filha de um amigo meu que tinha acabado de nascer. Mas eu não fiz uma coisa profunda, complicada dos trânsitos, de planetas, não, isso eu não sabia. Eu fiz o básico para saber onde é que o Sol e os planetas principais estavam, em quais casas, em quais momentos. Isso dava para fazer com o meu estudo. Eu fiz, peguei um programa de um amigo meu de mapa astral e botei o computador para fazer o mapa astral da filha do amigo meu e comparei e vi que bateu. Exatamente, o que eu tinha feito bateu com o mapa astral. Eu falei, uau, eu me senti assim, um cientista, né? Eu falei, uau. Caramba, caramba, que bom, eu fiz uma coisa que deu certo. Pô, quem sabe eu não posso viver disso, né? Aí me interessei, comecei a fazer me aprofundei no estudo, dá licença. Bebeu água, tá, gente? Para você que só nos ouve, eu vou descrevendo a cena. Sonoplastia. E aprofundei nesse estudo. E aí procurei uma... Eu descobri que tinha uma faculdade de astrologia no Rio de Janeiro. Eu falei, uau, dá para se formar em tudo. E eu não tinha internet, tá? Naquela época, era só por jornal. E no jornal eu vi que tinha e peguei. Eu morava em Niterói, eu peguei um ônibus, cruzei a ponte, fui até as Laranjeiras. E quando eu cheguei na faculdade, vi que ela era uma faculdade muito honesta, decente, formava mesmo astrólogos lá, mas durava 5 anos, era um estudo sério. Mas quando fui perguntar o valor, era o mesmo valor correspondente ao da faculdade da Gama Filho de Jornalismo, que eu tinha abandonado por motivos óbvios financeiros. Tá. Aí eu falei, pô, tiro na água, né, cara? Porra, eu faço. E eu morava em Niterói, estava nas Laranjeiras, ia pegar o ônibus de volta para Niterói, só que eu me lembrei que tinha um amigo meu que fazia a Cal, estava fazendo teatro na Cal, e ele tinha carro, e eu sabia que naquele dia ele estava tendo aula à noite lá. Aí eu falei, quer saber? Eu vou até lá e falo com ele, pego uma carona, economizo o dinheiro da passagem, que era muito importante. Lógico. Claro. Era. E chegando lá, a aula dele não tinha acabado e só tinha a recepção vazia. E o rapaz perguntou se eu estava chegando lá para fazer a inscrição, porque hoje era o último dia. Ele falou: hoje é o último dia de inscrição para o curso profissionalizante de formação de ator. Aí eu falei: peraí, como é que é? Comecei a conversar. Ele me explicou toda a mecânica do curso. Enfim, começou a falar. Eu comecei a ficar fascinado. Aí eu perguntei: quanto que é? Quando ele falou valor, eu falei: porra. Me deu uma coisa assim, porra, era o que eu queria ter escutado na astrologia. Na astrologia. Porra, aí aquilo falou... Pô, dá para eu voltar amanhã? Enfim, foi assim que eu virei ator, cara. Eu voltei cara, me matriculei para ser ator e, cara, não larguei mais o que eu sou de você. Não, agora, incrível. Alguém aqui na nossa live só precisa de alguém... Né, que eu estivesse nessa situação. Gente, aqui, ó, a Beth Narciso, nossa ouvinte querida, ela postou isso na nossa live, o acaso vai me proteger, né? Que nem aquela música dos Titãs. O acaso vai me proteger. Você vê como a vida leva a gente para esses caminhos, assim, quando a gente menos espera, né? Exato. Isso é fascinante. Esse é o grande fascínio dessa louca vida que nós vivemos aqui. É verdade. E aí... Uma coisa legal, não, que a gente até falou na abertura do programa, a gente brincou com o lance da beleza, de galã e tal, que a gente, né, muita gente vê, pô, cara, gato, bonito, nananã, tudo muito fácil, as pessoas têm essa, né, muita gente tem essa impressão, e a gente sabe que não é bem assim, aliás, às vezes muito pelo contrário. E a gente achou uma história engraçada, curiosa, sua, que logo no começo da carreira, antes de você ser famoso, você tinha feito um teste para casting para um comercial de um supermercado, e os caras não quiseram, porque você era muito bonito, explica, conta como foi essa história.
Cara, era uma época muito boa. Foi uma época assim, apertada, porque eu fazia, a gente vivia de testes de comercial, por exemplo, da Amil. Eu já fiz dois comerciais da Amil que eu passava lá no fundo de jaleco segurando uma prancheta. Eu ganhava R$100 30 dias depois. A gente bem sabe, a figura, a famosa, a tal figuração. Para mim era um dinheiro. Claro. E aí, eu vivia disso, assim, de fazer esses testezinhos assim, um minguado aqui, um minguado ali, vida de ator de teatro mesmo, né? E aí, cara, eu fiz um teste para um supermercado. Aí me ligam da agência falando que eu tinha passado para fazer o comercial, que era simplesmente comercial do supermercado, não tinha fala. Era um, nem me lembro qual era o contexto, mas eu estava dentro. Me ligaram passando. Acho que eram R$500. Eu falei, uau! Olha, tô aí, feito. É, mas aí no acho, não sei se foi 3 horas depois ou no dia seguinte, já tem muito tempo isso. Mas o caso foi que minha gente me ligou toda constrangida falando que o cliente não tinha aceitado eu fazer o comercial. Aí eu fiquei muito indignado porque aquele dinheiro estava contando, saí para fazer o teste, fiz o teste, me aprovaram, sabe aquela pessoa, puta. Porque aí ela falou, Marcelo, fica tranquilo, porque o cliente falou que esse dinheiro é seu, mas você não vai fazer o comercial. Aí, pô, já menos mal, ligado, né? É meu, menos mal. Já me deu um negócio. Aí eu quis saber, porra, já, beleza, o dinheiro. Porra, ufa, tô com dinheiro, mas, pô, e aí, por que que eu não vou fazer o comercial? Porque o cliente achou que você não é do perfil do cliente do que faria compra no mercado, que estaria naquele mercado. Mas eu vou dizer, gente bonita não come. Não caga, né? Não faz nada. Você não sabia? Mas eu, na época, eu não era o cara que me tornei depois. Eu era uma pessoa muito simples, humilde, enfim. Mas, enfim, de qualquer forma, aquilo ligou um alerta na minha cabeça, porque eu senti que eu fui colocado numa situação em que a coisa foi reversa, né? Sim. Geralmente, conceitualmente, o mercado, principalmente o televisivo, cinematográfico, relacionado à imagem, a imagem é tudo, né? Sim, mesmo não sendo famoso, você já era um cara bonito, já era um cara alto, de olhos verdes. Então não posso também querer me... vamos alimentar um pouquinho do ego também. Eu amasso meu ego, mas... tá bom, beleza. Mas, de qualquer forma, ligou um alerta de que olha o mercado que eu estou... Porque até então, eu não sabia que eu ia fazer novela na Globo, que eu ia estourar, que eu ia virar o ator, que a carreira que eu construí, entendeu? Até então, eu achei que eu ia continuar fazendo teste de né? Então, de qualquer forma, aquilo ficou na minha cabeça. Tanto é que, falando disso que você falou, assim, não sei se eu vou atravessar as perguntas que você está fazendo, mas dentro do que você falou, eu no início mesmo, teve aquela coisa assim, caralho, eu vou ter que provar que eu sou mais um ator do que um rosto bonito, ok. Mas em seguida, como eu percebi que a indústria funcionava assim, e eu falei, quer saber, eu vou ficar dando murro em ponta de faca. Uhum. Vou assumir que eu sou galã mesmo. E a posição que... existe uma... como é que eu vou dizer? Existia, para mim, pelo menos na época que eu entrei, uma hierarquia, um establishment, uma coisa determinada do galã, do vilão, do antagonista. Tanto é que, ao longo da minha carreira, eu fiz novelas que quebraram vários paradigmas. Do vilão que não era vilão, mas, quer dizer, do mocinho que no início era mocinho, mas depois... Peraí, e o cara é um maior vilão. Sabe, isso foi... Sim! Fiz com Passione, isso, com Silvio de Abreu. Sim. Eu era um funcionário de uma empresa que namorava a dona, que foi a Glória Pires, se apaixonaram, caso de amor, no início, porra, estourou, todo mundo comprou aquela briga. Aí o Silvio, no 30º capítulo, mostrou que eu tinha alguma coisa errada, que aquilo foi armado da minha parte para eu me encontrar com ela. E aí...
Como é que faz isso com a grande audiência que já tinha se apaixonado pelo personagem? Enfim. Mas é muito legal, Marcelo, desculpa te interromper, a gente entrevistou aqui há poucas semanas o Thiago Lacerda também, e o Thiago a mesma coisa, até a altura, né, parecida, assim, muito bonito, entrou na televisão muito sem querer também, acho que o Thiago ia trabalhar em banco, sim, né, uma coisa assim, e também a hora que se vê, se você estoura numa novela, aí você tem que provar que você é bom. E provar que você é bom, mas ao mesmo tempo também é isso, não negar que beleza. Não negar que é bonito, mas estudou Shakespeare, estudou um monte de coisas... O Thiago foi um fenômeno. O Thiago, quando fez Terra Nostra, teve... Eu vi, não me contaram. Eu acompanhava a novela. Tanto é que teve a lei Thiago Lacerda depois, que nenhum ator... A partir desse episódio, nenhum ator da novela das oito podia fazer nenhum comercial que passasse na novela das oito. Por quê? Olha, por quê? Porque no Terra Nostra teve um break comercial que era um close do Thiago com a Ana Polarosi. Dava o comercial, eram cinco anunciantes. Os cinco anunciantes estavam o Thiago. Gente! E o Thiago. Juro, não estou dizendo, não é sacanagem. É isso. Caraca. Aí voltava a novela comercial com o close do Thiago falando com a Ana Paula. Foi um estouro, um fenômeno. Mas é teve essa lei que era assim, os anunciantes. Já perdeu, porque na hora quando tem o boom, né, tem aquela coisa do estouro, né, assim foi, como foi Maria Fernanda Cândido também em Terra Nostra, né? Maria Fernanda Cândido foi a mulher mais, eleita a mulher mais bonita do século, né? Derrotou mulheres lindíssimas ao longo de com carreiras construídas, tudo por causa de uma novela, e naquele momento, né, a força de uma novela é impressionante, né? Cara, vocês precisam ter uma estrutura psicológica tão forte, uma educação, né, uma mistura de uma base ali tão forte para não cair depois, né, no deslumbramento de fama, né, Marcelo? Você teve isso no começo? Acho que tua estreia foi no Rei do Gado, né? Tive no início, mas a minha subida foi muito pequena. Porque eu, cara, estreiei no Rei do Gado, eu tava com 30, 31 anos. Eu, quando estreiei no Rei do Gado, em um dia eu estava pedindo R$5 à minha mãe para andar de ônibus, para ter R$2,50 de ida, R$2,50 de volta, e no dia seguinte eu tinha salário na Globo. Que loucura, né? Você imaginou? Você imaginou? E aí a cabeça pira. Meu primeiro salário foi o Rei do Gado, não sei se vocês recordam efetivamente, mas eu só fiz a primeira parte, que foi os Berdinazzi contra os Mezenga, foram 7 capítulos só. Só que, para mim, são os 7 capítulos mais monstruosos da teledramaturgia. E eu tive o prazer... Por isso que eu brinco assim, se eu tivesse... chegasse e falasse assim, ó, Marcelo, nessa época que eu fazia figuração ali, na Mil, essas coisas, se viesse para mim e falasse assim, Marcelo, escolhe uma maneira... de você estrear na televisão, de uma maneira legal. Cara, eu ia ficar uma semana estudando a melhor forma, ia falar, eu quero estrear dessa forma aqui. Essa forma que eu escolhi, a melhor forma, não chega nem aos pés de como eu estreiei na televisão, que foi de uma maneira absurda, avassaladora, também com essa novela. Mas eu me desviei do assunto. Como sempre, como bom. Só queria que você falasse, só queria que você falasse com quem que você contracenou nessa novela. Queria que você contasse pra gente quem foi um cara muito especial que contracenou com você e que falou super bem de você, um cara que não tá mais com a gente hoje, mas interpretou seu pai, né? Não foi no Rei do Gado, mas foi em Terra Nostra, que é o Raul Cortez. Isso, não, desculpa. Existem encontros na vida que são, poxa, sensacionais. É isso que eu sinto muita falta, sabe? É a coxia. Sabe, você fazer uma novela, imagina, eu fiz várias novelas com Tony Ramos, eu fiz várias novelas com Glória Pires, eu fiz várias novelas com Tarcísio Meira, Fernanda Montenegro, eu fiz várias novelas com essa turma, e essa turma tem história, porra... A gente ficava na coxia 8 meses de novela, esperando para gravar. São histórias e mais histórias ali aguardando para gravar. Vocês devem imaginar como é que é ritmo de gravação, enfim. E Raul Cortez foi um amor para mim. Assim. Até porque muita gente
Raul sempre foi uma pessoa muito... de uma personalidade muito forte. Um ator extremamente competitivo. De um ego muito forte. Então, quando eu fui fazer... Ele fez o Rei do Gado, só que eu fiz a primeira fase e ele fez a segunda fase. Eu não contracenei com ele, não cruzei com ele. Mas eu vi que ele foi lá em Amparo, em Serra Negra, que eu fiquei 3 meses fornado lá em laboratório. Eu vi um dia que ele apareceu lá para compor, ele estava compondo o personagem, que ia ser o grande personagem do Rei do Gado, que foi o Raul Mezenga, o Bruno Mezenga, que foi ele na segunda fase. Sim. E foi só esse meu contato com ele. E quando eu vi Terra Nostra, que era a novela também do Benedito, que o Benedito quis que eu fizesse, poxa, um presente maior ainda, porque eu fiz uma grande novela dele, ele quis que eu fizesse uma segunda, e ele chamou o Raul para fazer, ia ser meu pai. Muitos atores, assim, volta e meia, falavam comigo, cuidado, Marcelo, com o Raul é isso, o Raul é aquilo, cuidado, tem história dele assim, história dele assado. Eu falei, porra, caralho, não. Eu tenho todo o respeito do mundo, eu tenho respeito, claro. Eu vou e gostaria de ser respeitado também, né? É um jogo de respeito, né? Sim. Né? Então, no meu primeiro approach, cara, já foi... Sabe, ele não tinha competição, era uma coisa fraterna, amorosa, engraçada, enfim, não sei explicar, rolou uma química. Química! Era tipo, eu zoava da cara dele como ninguém zoava, sabe, na cara dura dele, sabe, explicação. Por exemplo, gravação, tem um episódio, uma gravação em Terra Nostra, que tinha, era só eu e ele empacou numa frase, ele não conseguia... Eu não conseguia gravar, a gente parou umas 3 ou 4 vezes por ele, e a gente quando para por causa de uma coisa, coisa da gente, a gente vai ficando mais nervoso ainda, né, porque né, fica aquele constrangimento, e ele, porra, macaco velhíssimo, né, cara, começou a já dar patada no assistente de direção que estava com o texto na mão, e aquele ficou mal parado assim, né, e assim, não era comigo, e eu falei assim, Raul, foi o seguinte, eu falei assim baixinho para ele assim, faz o seguinte, ele sempre empacava, era uma palavra numa frase, e era uma coisa simples. E a gente já tinha mãe, a cena era numa mesa de escritório, eu falei assim, Raul, escreve essa frase, só essa parte da frase, num papel, eu vou escrever para você, eu fiz assim, vou escrever para você, peguei o papel e comecei a escrever, né, tentando ajudar. Porque aí na hora da ele gravando, ele vai estar conversando comigo, ele pode estar conversando com o papel mexendo, e na hora que a hora daquilo, ele olha para o papel e vai falar, né? É só um clique, são manhas que a gente tem que ninguém percebe, só a gente. Exato. Né? Mas estava um mal muito parado. E eu, não para mim. Para mim estava relax, não era comigo a parada. Era uma coisa que eu sentia que ele estava muito incomodado e a equipe estava um clima. E eu para tentar salvar, eu falei assim, Mica, eu vou escrever aqui, ó. Escrevi, ficou um silêncio escrevendo. Quando eu terminei de escrever, eu falei assim, ó, tá em inglês, tá? Eu falei, só falei isso. Eu falei, tipo, eu dei uma quebrada, ele riu pra cacete, eu quebrei ele, porque eu, além de escrever, eu só pra sacanear, eu falei meio sério, né? Você tem uma cola em inglês. A pessoa tem um delay ainda pra entender que é piada, tá? Eu tenho essa característica. Mas enfim, eu entreguei pra ele e ele pegou, aí eu falei, tá em inglês, tá? Aí, de um segundo, dois, ele riu pra cacete, porque, claro, não tava em inglês, tava em português, mas eu quis dar uma brincadeira, enfim. Sim. Então, e aí a cena rolou. É, a cena rolou, na hora. Não, o Raul, ele era um cara muito elegante, assim, eu tive a honra de entrevistar ele no TV Fama, ele já tava doente, e ele, frase que a gente tem, ele falou sobre você, que você é sutil, doce e elegante no modo de interpretar, um elogio desses do Raul Cortez, né, meu bem? Muito bom. O Branks, a gente tem uma entradinha fofa agora? Exatamente. Então deixa eu falar rapidinho, você que tá ouvindo a gente agora, que ligou o rádio, esse é o Rock A3 com Dani Mel, Mônica Por, Rodrigo Branco, a gente tem um convidado especialíssimo, Marcelo Antoni, conversando com a gente diretamente de Portugal, a gente tem uma pausa de 4 minutos, né, Branco, um pronunciamento... 5.
5 minutos. A gente vai continuar conversando com o Marcelo no YouTube, tá, gente? Você que está ouvindo a gente, né, Branks? Como vai, é que faz? YouTube. Vai lá, youtube.com/radioquizfmoficial, porque o papo continua enquanto vai estar rolando o papo chato no ar, porque é obrigatório a gente fazer o nosso papo legal na internet. Então, fala aí com nós. E daqui a pouco volta para o rádio, vamos que lá, a gente continua vamos aqui. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Só um segundo que eu vou fazer essa transição maluca aqui. Não, é que tem muito assunto. O Marcelo, a gente vai falando das histórias, ele vem. Foi? Televisão, é o pronunciamento do ministro das Comunicações, Fábio Faria. Olha, tem uma galera aqui já na... Esta semana, quando o Congresso volta às suas atividades, entra em pauta a privatização dos Correios. Os Correios são o orgulho do Brasil. Uma empresa com mais de 350 anos e com quase 100 mil empregados que nós reconhecemos nas nossas cidades, nas nossas ruas, de uniforme azul e amarelo. Vão cartas e encomendas a todos os cantos dos 5.570 municípios do nosso Brasil. A privatização dos Correios é fundamental para fortalecer essa empresa que presta serviços importantes por todo o país. Por isso, o primeiro ponto do projeto de privatização trata da universalização dos serviços postais. Obedecer. Deixa eu ouvir ele. Agora sim. Agora sim, agora sim. Ah, agora a gente te ouve também. A gente tem 4 minutinhos aqui na internet e a gente volta para o ar, para a internet também. Ó, está saindo o som da rádio na live. É, porque estava ativado o negócio aqui, é 1 milhão de... Pronto, gente, melhorou. Galera que está vendo a gente no YouTube, o som está bom? Eu fiquei curiosa, quando a gente estava falando aí, antes da gente falar de Portugal, dos seus trabalhos antigos, um que me chamou a atenção, que a gente não citou, você falou que você chegou a se aventurar na música. Você foi técnico de som em alguns shows. Que shows? Ou você cantava? Não fui técnico de som, não. Eu fui hold. É porque é o seguinte, eu morei em Niterói muitos anos. Eu fui para Niterói com 13 anos, fiquei lá até 20 anos. E Niterói é uma terra de músico, terra de rock, Rádio Fluminense é de lá, né? Eu peguei a maldita! Era a Mônica Venerabile na época, bombando. Era rock. Eu lembro, Moniquinha. Então, cara, Niterói é uma terra de músico, muito. Hoje em dia eles tocam com monstros aí sagrados, tanto daqui do Brasil quanto fora. E tinha um grupinho, meus amigos, que tocavam com a Zélia Cristina. Zélia Duncan. Que virou Zélia Duncan depois. É, e teve um show no teatro, dois shows, acho que foi um no Teatro Ipanema, que eu fiz o trabalho de hold, eu montava a bateria, o microfone, o pedestal, ia cruzava a ponte com todo mundo, os músicos todos, meus amigos de Niterói, e ela também, na época de Niterói também, e eu montava as coisas, durante o show, auxiliava alguma coisa, se quebrou a corda, pegava a guitarra, ia lá para trás, botava a corda. Bem. Seguir a carreira? Oi? Nunca pensou em seguir a carreira de músico? Não te despertou um... Cara, eu, olha, antes quando eu entrei na Cal, para fazer o... Continuando aquela história lá do... Quando eu entrei na Cal, eu fiz em paralelo um grupo... Eu fiz parte de um grupo vocal chamado Zinziver. A gente cantava. Olha. Eu descobri que eu era tenor. Eu descobri que eu podia chegar a ser baixo. Olha só, porque eu comecei a ter aula de canto. Gravão, né? A aula de canto é muito bom. Você começa a ver a extensão real da sua voz. Eu falei, caramba, eu tinha uma extensão alta, assim, sabe? Mas eu não praticava, é que nem músculo. Você começa a praticar, você começa a ampliar a sua... Enfim, e sem contar o espírito, né? Você cantando é uma coisa que vem do peito, enfim. Ó, cantar é incrível. Escuta, vamos fazer a nossa foto antes de voltar para o ar? Nossa. Marcelo, a gente queria fazer um frame, assim, uma foto que a gente costuma fazer para depois postar. É, mas assim, a gente parar numa posição. Congela olhando para a tela. A gente congelar numa posição, assim, tipo assim, sabe? Não estou nem vendo. Vamos lá. Que eu tô com delay aqui. Não estou nem vendo, Crau. Nem sei. Pegamos. Quanto tempo ainda temos aí? Você tem... Eu não tenho certeza. Eu acho que a gente tem mais uns 30 segundos. A galera da live tá falando. Tem uma galera aqui, ó, Roberto, falando boa noite, pessoa, só fera hoje, papo interessante. A Marcela de Barros falando boa noite. Ó, tá acabando, vamos voltar. Tá acabando, a gente vai voltar pro ar, aí a gente fala de Portugal e da hamburgueria, tá? Para de falar, Daniel!
Acabou, 8 horas e 37 minutos e a gente continua aqui com Rock A3. Hoje, batendo um papo aqui ao vivo com o Marcelo Antoni, que está lá em Portugal. Opa! Se eu quisesse parar de falar, eu seguiria outra profissão e não seria locutora. Olha, eu ia ser técnica de enfermagem. Olha como ela é grosseira. Eu ia ser, sei lá, mas eu gosto de falar. Quem está ao vivo não tem que saber o que está acontecendo aqui no bastidor. Ah, Branconeta, falei para você parar de falar que nós íamos voltar ao vivo. Ah, tudo bem. É. Mas eu estava falando na live. Vamos a Portugal. Marcelo Antoni. No começo, Marcelo Antoni está em Portugal desde 2018. A princípio, ele foi para fazer uma novela, certo, Marcelo? E aí se apaixonou pela terra lusitana e ficou por aí sem data para voltar? Cara, na realidade, eu já estava numa fase. Eu tinha acabado de fazer uma participação. Eu fiz Malhação, que ganhou o Emmy. É, Malhação Viva Diferença, e quando eu acabei essa participação, eu estava pensando seriamente em mudar com a minha família para a Flórida, nos Estados Unidos. Uhum. Eu tinha ganho o Green Card e estava mirando, assim, focando levar a minha família em direção àquele lugar. Só que nesse meio tempo, eu recebi um convite para fazer uma novela, uma telenovela aqui em Portugal, na emissora portuguesa. Cara, foi inesperado e não sei, resumindo, eu botei muita coisa na balança, mudei meus planos e foquei em Portugal. Como eu ia passar 8 meses fazendo a telenovela aqui, e eu não consigo ficar longe da minha família sozinho aqui, não ia dar mesmo, eu decidi já, meus filhos já estavam começando já a entrar bem adolescentes mesmo. Eu falei, cara, quer saber? Eu quero dar uma boa oportunidade aos meus filhos de pelo menos sentirem um novo frescor, uma nova situação para que eles possam ter novas perspectivas de vida. E foi o que aconteceu. Eu trouxe todo mundo e quando acabou a novela, eu matriculei aqui todo mundo nas escolas, enfim, botei eles inseridos na vida portuguesa. E ao final da minha gravação, eu falei com eles e eles mesmos não quiseram voltar. Se eles tivessem com vontade de voltar, eu teria voltado por eles. Mas como eles quiseram ficar e se adaptaram, e a intenção no fundo era essa mesmo, né? Deu tudo certo e a gente, por enquanto, está aqui. Por enquanto, assim, eu amo o meu país, eu sinto muita saudade. Vocês não têm ideia, porque eu sinto saudade de... É até difícil explicar, porque eu sinto saudade de pequenas coisas, eu sinto saudade de bobagens. Por exemplo? Tipo? Cheiro de chuva, sabe? Não que aqui não chova e não tenha... Eu sinto vontade de andar no... Se for no Rio, no calçadão de uma praia, de ponta a ponta, ou se for em São Paulo, na Paulista, dobrando a DOC, sei lá, cruzando ali, aquela região ali. Aqui na esquina. Venha, tá? Augusta, coisa Augusta de ponta a ponta, sei lá, andando mesmo. Sim. Passando entre ambulante, vendo o ônibus descendo, o jornaleiro, vendo um xingando o outro, vendo... Pô. Se você quiser, a gente troca. Pô, porque eu faço isso todo dia aqui na Augusta. Eu gostaria de estar em Portugal agora, no momento. Cara, mas assim... Agora, não é fácil também, não, tá? Tem um papo longo, mas... Na balança, assim, é muito em função dos meus filhos. Eles têm muito mais oportunidades aqui do que aí, infelizmente. Olha, desculpa te interromper, Marcelo, já que você falou dos seus filhos e a gente tem Dia dos Pais aqui no Brasil agora, no próximo domingo. Para quem não sabe, o Marcelo tem 5 filhos, a Stephanie e o Francisco, do casamento que você adotou com a sua ex, né, com a Mônica Torres. Aliás, uma atitude linda que a gente entrevistou até semana passada aqui o Luiz Fernando Guimarães. Eu não sei se você sabe, Marcelo, ele adotou com o marido dele um casal de irmãos lá do Amazonas. É uma atitude muito bacana você adotar crianças que... Já adotar já é incrível, né? Agora você adotar uma criança que não é recém-nascida, eu acho que a Stephanie veio maiorzinha para você, se eu não me engano, né? Com 5 anos e meio. É incrível isso. Aí você tem... Oi? Hoje já está uma mulher de 21 anos. Que incrível. Falando inglês melhor que o português dela. Olha, que legal. Aí depois você teve o Lorenzo, da união com a sua atual mulher, a Carol. Sim, e você tem o Lucas e o...
Louis, que era um dela. Então, meus filhos, sim. Você é uma paizão, né? E queria que você super se realizou como pai. Você sempre quis ser pai, né? Queria que você falasse um pouquinho do teu lado pai pra gente. Nunca foi estudado isso, não. Isso aí foi muito mais instinto. Principalmente quando chegou o meu primeiro filho, que foi o Francisco. No caso, foi adotado, que é uma história também longa, merecia um outro programa, mas enfim. Quando realmente o amor bateu na minha cara e ficou. Aí comecei a ver a vida de uma outra forma. Aí quando eu percebi que o jogo não era só o meu ego, o meu umbigo, que eu deveria ser muito mais elástico no sentido de abranger outras situações, né, de evolução, de crescimento. Quando eu percebi isso, aí ficou muito mais interessante para mim ter essa, vamos dizer assim, essa família grande, né? Porque eu percebi que o amor, ele é de assim, eu tenho o Francisco e a Stephanie, que são adotados, e tenho o Lorenzo, que é o biológico, e tenho o Lucas e o Luiz, que são enteados. Mas, pai, cara, de todos os jeitos, né? Igual, né? Com vários tipos de amor, que no fundo é o mesmo amor. Então, isso é até difícil de ser mesurado, é só para quem vivencia mesmo que sente, né? Tanto é que eu adoro ver quando amigos, né, como Luiz Fernando, como nossa querida Fernanda Young, como a Regina Cazé, como o Galhaço, muita gente, Alba Ramalho, Drica Moraes, Leandro Leal, tem uma turma aqui, né, que mergulhou na questão da adoção, e eu percebo, é muito bom, eu chego até a rir assim, espontaneamente, quase gargalhar, de ver quando eu vejo um novo caso de adoção, porque eu vejo no olho da pessoa a felicidade. Não é nem da criança, tá? Porque a gente acha que quem está sendo beneficiado é a criança. E tá. Não assim, é o Luiz Fernando? Mas existem, cara, a metade da maçã. Eu estou sendo muito beneficiado. A pessoa que adota está sendo muito beneficiada. Que lindo, quando tem essa realização, porque uma coisa é você querer adotar, outra coisa é você adotar, entendeu? Porque quando quando as pessoas me abordavam na época que eu falava muito sobre adoção, muita gente falava de adoção comigo, mas eu percebia que o 70% era muito uma vontade que todos têm. Ah, eu tenho uma vontade de adotar. E eu via que em 30, 25% tinha uma vontade genuína. E quando eu pegava esses 30, 25% que tinha essa vontade genuína de adoção, eu chegava no olho da pessoa e falava, ó, o seu filho já existe, vai atrás dele. Olha, fiquei arrepiada. Já nasceu dentro de você. E ele vem, ele surge. É muito forte. É lindo. Aliás, falando em adoção, só queria falar sobre o Luiz Fernando Guimarães, sobre a Patrícia Kogut, né? Que a gente gosta muito que as pessoas repercutam nossas entrevistas e tudo. Só que, gente, ó, o nome do programa é Rock A3, tá? Hashtag, fica a dica, vamos dar o crédito para o programa, né? Aliás, você... É porque as pessoas, a gente adora entrevistar, a gente faz uma pesquisa. A gente, inclusive, também quando cita alguma entrevista que a pessoa deu... A gente cita a fonte, né? É justo, né? Citar a fonte, citar de onde ouviu, claro, de onde sempre. Falou. Sempre. Então, é isso. Então, a gente está falando bem para isso, né, cara? Não é? Então a gente fica super feliz de sair sobre o programa depois, mas vamos dar o crédito devido, tá? Vamos só falar também que a gente... Hamburgueria. Então, que o tempo tá correndo. A gente queria saber da sua hamburgueria. Eu adorei, inclusive meu marido também tem uma hamburgueria aqui em São Paulo. E a sua hamburgueria que se chama Yaman Burger Vibrations, eu achei um máximo o nome. Me parece que foi... O nome surgiu depois de uma viagem que você fez para Jamaica, é isso? Sim. E essa hamburgueria já emendando, você tem no Rio e é a mesma que você fez, que se abriu em Portugal? Ó, eu não tenho ponto físico aqui em Cascais, em Portugal. Eu tenho só delivery. Eu uso a gente aluga no final de semana uma cozinha onde a gente faz os deliveries. E as pessoas, o bom é que as pessoas gostam e a clientela tem sido fiel e, nossa, é muito, muito legal isso. E no Rio de Janeiro nós temos um Yaman na Olegário Maciel, na Barra da Tijuca, e eu tô abrindo com a Carolina agora no Leblon. Ali em frente ao Parque do Cazuza.
O Iaman, segundo o Iaman. Mas é, só para complementar o nome, o Iaman, foi realmente, nós fomos duas vezes, eu fui uma vez com a Carolina sozinho, num resort mais romântico, enfim, na Jamaica, e acho que 10 meses depois eu voltei à Jamaica, dessa vez com meus filhos todos, para um resort mais família, onde tinha, poxa, todas aquelas coisas de um resort no Caribe. E a Jamaica é sensacional, a Jamaica é maravilhosa, o povo jamaicano tem uma coisa que eu fiquei, em todas as vezes que eu estava lá, a gente ficava no ouvido um som característico, porque eles têm um dialeto, eles acabam falando uma gíria local, né? Que nem o carioca tem, o paulista tem, e o jamaicano tem, que é sempre quando eles são muito solícitos, e estão sempre falando respect, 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 mas tem uma coisa que eles falam muito, que é assim, você pede qualquer coisa, você fala, pega um negócio para mim ali, ele fala assim, Yaman, eles não falam yes, man. Yes, man. Eles falam o tempo todo, você fica só escutando, Yaman, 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 Yaman. Cara, eu vou ter que abrir alguma coisa que vai chamar Yaman. Que seja um filho, um cachorro, alguma coisa. E a gente tem um hambúrguer lá que é feito com um molho característico da Jamaica, como homenagem, né? Demais. Tem um molho com Jack Daniels também, mas enfim. E a partir desse simbolismo, assim, a gente cria um astral, um positive vibration, que a gente fala, né? Depois dessa explicação do Yaman, a gente só vai se comunicar. Yaman, exclamação. Yaman. E quem quiser, já que a gente está nesse assunto, quem quiser procurar Yaman, quem quiser procurar no Rio, tem algum site? Tem quem tiver ouvindo, Yaman Burger Vibration. E em Portugal é yamanburgervibration.pt. Fala de novo? Yaman Burger Vibration. É tudo inglês. Vibration. Tá. Yaman só para dizer, burger. Gente. O burger tá. É americano, é inglês, não é o português que é B-U-R-G-E-R. Burger. Sem o burger. Tá. Você que ligou o rádio agora, esse é o Rock A3 com Dani Mel, Mônica Por, Rodrigo Branco. A gente está entrevistando o ator Marcelo Antoni, diretamente de Portugal. Se você quiser, corre, vem assistir a gente no YouTube, que a gente tem mais uns 10 minutinhos de entrevista. Branconas, como é que faz? youtube.com/rádio KISFM oficial. A gente vai partir agora para os nossos 10 minutos finais. Ai, que aflição. E você pode seguir a gente no Instagram também, @rockea3, tudo junto, por extenso. Então, eu queria saber, em Portugal, na sua vida, eu sei que você leva uma vida bem tranquila aí, que você sempre fala e tal. Eu queria saber em relação às suas amizades aí. Você tem contato com brasileiros? Porque a gente sabe que tem muitos brasileiros que foram para aí, né? Inclusive atores, atrizes, a Luana Piovani. Quem mais? Tem uma galera que está aí. Ah, o Galeasso está agora em Portugal também. Mas não tem contato com quase nenhum. Para não dizer que não tem contato, eu tenho sim com o Max Fercondini. Marcos Fercondini, sim. Na realidade, ele mora, mas não mora. Porque assim, ele tem um barco aqui, ele veleja, né? Sim. Então ele mora num barco. Então é muito complicado. Mas tem muitos brasileiros que não são conhecidos, tem uma colônia brasileira gigantesca aqui. Mas a minha vida é muito tranquila aqui em Cascais. Cascais é uma cidade que é mais próxima, característica, vamos dizer assim, guardando as proporções ao Rio de Janeiro. O inverno aqui não é tão rigoroso quanto o resto da Europa, e o verão aqui não é tão rigoroso quanto o resto da Europa. Tem essa vantagem. Marcelo. E diz uma coisa, você voltaria para o Brasil? A gente sabe que teus filhos estão super bem encaminhados aí, como você falou, mas se você tivesse um convite para fazer um trabalho aqui... Eu vou voltar agora, muito provavelmente em outubro agora, início de outubro, eu estou indo para o Rio para ficar até fevereiro. Uau. Eu só não posso fazer porque hoje em dia esses novos trabalhos, essas novas empresas, pedem um termo de confidencialidade. Mas eu diria que eu estou, assim, a 85% de chance de eu, ano que vem, voltar assim, para um trabalho bem, bem interessante. Uhum. E outra coisa, assim, só para falar assim, eu cheguei em maio de 2018, já tem 3 anos e 2 meses. Cara, é incrível. Eu ainda não saí, eu estou fora do ar efetivamente há muito tempo. Eu, trabalhando. Sim.
Sim. Tá. Mas eu não saio do ar desde que eu cheguei aqui. Pois é, isso que a gente falou. As reprises aqui da Globo Portugal ou da SIC sempre tem uma novela. Agora ia acabar uma novela minha, eu falei assim, ih, porra, agora acabou a safra, não vem mais. Cara, puxaram duas novelas minhas que eu falei, caralho, nem eu lembrava que eu tinha feito, tá ali. São duas aqui, da Coração de Estudante e mais um outro, acho que era um Anjo Caído. Aliás, eu lembrei, aqui começou a passar Paraíso Tropical, começou no Viva já. Paraíso Tropical. Ô, Marcelo, e as pessoas te reconhecem na rua aí? Muito, muito. Sério? Mas são brasileiros ou portugueses? Os dois. Brasileiros, portugueses, russos. Russo é muito. Olha. Ucraniano, Latino-América em geral. Angolano é, porra, eu tenho que sair comitivo, sabe? Brincadeira, né? Mas os angolanos, os cabo-verdianos, são, nossa, ai, me reconhecem assim, de máscara, boné e óculos. Não, só para falar que você falou que você vem para o Rio, a gente queria lembrar uma história da Tata Werneck aqui. Ah, é? A Tata Werneck está morando ainda na sua casa? Ela estava morando na sua casa. A Tata, que minha, a Tata é louca, cara. A Tata mora no mesmo caminho que eu. A Tata tem duas casas no condomínio onde eu moro. Ela tinha uma casinha dela que ela comprou a primeira, depois ela comprou uma boa depois, mas aí eu viajei. Eu não sei como é que ficou o arranjo, não sei se ela ia botar a mãe, alguma coisa assim, não sei também, não vou. Não tenho tanta assim, amizade para saber dessas coisas, nem quero saber também, mas enfim. O caso é que quando teve a pandemia, a Tatá ligou para mim querendo alugar a minha casa. Mas assim, para ontem, eu falei. Calma, Tatá, minha casa não está nem pronta para receber. Não, mas é, enfim, entrou em uma semana, ela estava dentro da minha casa. Então, não sei qual é o arranjo, porque ela tem umas três, acho que ela alugou mais uma lá, não sei, tem umas quatro casas alugadas. Foi reformar não, a casa dela. É, o arranjo, na verdade, é que começaram a perguntar para ela, que no fundo de todas as fotos, hoje o povo não perdoa nada, as pessoas davam um zoom e tinha porta-retrato com foto sua. Sim, eu tô falando, minha casa está lá com meus porta-retratos, toda minha família, como a gente ia voltar a qualquer momento. E a mas galera não quis alugar e a gente falou, pô, vamos alugar, né? Tá ali parada. Sim. Claro, claro, fazer uma renda pagando extra. Bem que não tem. É, e acabou divulgando sua casa de uma maneira, cara, que foi muito legal. Mostra o Airbnb agora. É. Eu lá com a agora dela na parede, falei, nossa, na minha sala lá, com aquele tijolinho ali, minha sala. Muito bom. Ai, mas ela legal. Não tá mais, então? Não, tá sim, tá. Ah, ainda tá. Ô, Marcelo, a gente ainda tem mais cinco minutos. Tá. Tá. A gente tem mais cinco minutos aqui para encerrar o programa. Deixa eu te perguntar uma coisa. Como é que tá a pandemia aí em Portugal? Vocês estão se cuidando? Tá dando para sair na rua? Vocês já tomaram vacina? Como é que tá por aí? Tô tranquilo. Usando máscara, né? Eu já tomei as duas doses. Tomei Pfizer aqui. Que era o que tinha, né? Me chamaram através de uma... Recebi mensagem no celular, me convocando para uma primeira dose. Cheguei lá, era Pfizer que tinha. Botaram... Obviamente, eu teria que tomar a fase, depois tomei. Mas, enfim, distanciamento. Agora está começando uma coisa meio chata, que eu acho que é uma coisa na Europa em geral. E talvez chegue aí daqui a pouco. Vai ser uma chatice isso. É, por exemplo, para entrar em restaurante, tem que ter um passaporte de vacina. Cara, os donos de restaurante... Aí o delivery... Aí é melhor para mim, porque o meu delivery aumenta, né? Porque... Sim. Exato. Mas é complicado para quem é dono de restaurante, né? Tem muita gente que não se vacina, muita gente deixa de ir porque tem essa obrigatoriedade, enfim. Sim. Ah, é verdade. Não, por aqui ainda não chegou isso. E você, no começo, você deu uma declaração que você falou que a gente estava vivendo uma situação muito bizarra, que parecia ficção científica. É. Foi parecia, isso mesmo? Parecia, no início. Lembra? Parece, né? É porque, engraçado, teve um delay. Sempre que acontecia aqui, tinha um delay de um mês, quase dois, para o Brasil. Para acontecer aqui, né? Percebi ao longo hoje eu consigo realizar que tinha um delay de um mês e meio, dois. Uhum. E no primeiro mês foi uma loucura, porque não saía de casa, não pode fazer nada, todo mundo em casa. Aí no final do outro mês, aí no, quando ia completar um mês, eu falei, caramba, aí tem conta para pagar, né? Uhum. Aí a gente pagou a conta, eu falei assim, ué... Não é que foi bom essa pandemia? A gente não gastou nada. Economizou, né, de certa maneira. Não, aí a gente fica assim, caramba, como a gente gasta, né? E sai um dia, se for contar todo dia que a gente sai o dinheiro que a gente gasta,
Eu falei assim, pô, que bom, o dinheiro está ali. Vou ficar em casa, né? Dá mais nada, né? Mas foi surreal, mas... Eu senti uma coisa bizarra, né? Um sentimento bizarro. E você falava que você faz muito exercício, você fazia yoga, você tinha alguma dica assim, para ter um equilíbrio mental assim, nos primeiros meses, que foram bastante difíceis para todo mundo? Ah, sim, porque, cara, eu percebi nitidamente que a humanidade... Claro que a humanidade, por conseguinte, você, né? Então eu tomei eu. Você é um mergulho para dentro de si, é um chamado para cada um mergulhar para dentro de si e ver os seus, olhar para os seus monstros, né, cara? Domar os seus monstros, seus medos. Até que aumentou o número de várias coisas, né? Suicídio, de divórcio, espancamento de homem. Também tem espancamento de homem. É, mas, obviamente, né, as brigas marido-mulher, enfim, cresceram, né? Porque as pessoas não conviviam mais juntas, né? E eu percebi que era nitidamente um mergulho para dentro de si, para tirar alguma coisa melhor disso aí e ver se a humanidade caminha para uma coisa mais positiva, porque se a gente não tomar nenhuma lição disso aqui que está acontecendo, alguma coisa está errada. É. Boa, estamos chegando ao final. Temos um minutinho para fechar. Falou bem, falou bonito. Já é experiência, eu já sabia, fui no... Um texto que foi, pontuei o final. Foi bonito, terminou com classe. Novo, né? Tá, a gente queria muito te agradecer, viu, Marcelo, por essa entrevista. Foi uma delícia. Prazer te receber aqui. Aí, quando vier para o Brasil, é super bem-vindo. Vem aqui nos conhecer nos estúdios da Kiss na Avenida Paulista. Uma honra entrevistar você. E volta sempre, muito bom. Você falou agora paulista, pô, tô imaginando vocês acabando aí o trampo e descendo, entrando, pegando a Paulista. Tá frio, viu? Não tá dando para descer assim. O branco vai de moto embora, todo encapotado, assim. Aí, tá mó friaca aqui em São Paulo. Valeu, Marcelo. Muito obrigado. Obrigada, sucesso, obrigado. Tudo de bom. Obrigado mesmo. Um beijo. Obrigada, Marcelo. Um beijo para todos os nossos ouvintes do Rock A3. Voltamos segunda, às 8 da noite. Beijo. A gente podia fazer mais uma foto. O Rafa está aí ainda? Vamos fazer mais uma foto, se o Rafa estiver aí? Rafa, espera só para a gente fazer mais um frame aqui de foto. Vamos lá, Cra? Podemos fazer só mais uma foto, Marcelo? Claro. Não consigo enxergar nada. Vai. Eu estava muito no delay aqui. Espera aí. Um, dois e já. Yeah. Pronto. Obrigada, valeu, Marcelo. Foi ótimo. Obrigadão. Valeu. Beijo. Beijo. Tchau. Valeu, Rafa. Valeu, galera.